Fala galera, Vino Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez, deixa eu tentar avançar aqui, mano, que o cara tá ligeiro ali. Dessa vez gameplayzinha de BF5. Opa, e aí amigo, como é que tá esse movimento todo? Nem ia jogar o BF5 hoje, cara, ia jogar outra coisa, mas acabou atrasando. Não deu pra me gravar mais cedo e não consegui baixar o outro game, então vamos jogar um BF5 aqui hoje. Espero que curtam, puder fortalecer no likezão, ajuda por demais aí no canal. Se inscrever se for novo e é nóis, vídeo novo todos os dias aí, manos. Fazer o movimento, opa, tá aqui o cara. Então é aí que tu quer movimentar, né, meu bom? Tá valendo, velho, tá valendo. Jogando aqui no PS4. Deixa eu tentar pegar aqui nesse puto. Snipada, bela snipada, meu querido. De STG44, arminha toda gold. Bonita de ver. E vamos ver como é que flui a play. Bom, nasci aqui com o brother. Tô bem do lado onde eu tava, não é? Eu tô uma snipada daquela direção ali, ó. Inclusive é um cara lá. Talvez seja ele. A STG é simples de controlar, mas daqui já não é tão simplório não, mano. Primeiro, tu vai aí, eu acho que eu vou movimentar pro outro lado aqui, meu querido. Se bem que tem um cara aqui na frente, ó. Eu vou tentar pegar ele. Pega a bazuca. Toma aí, meu bom. Passou perto. Passou perto, cara. Eu vi mais um lá. Pô, galera, tá em peso. Isso daqui não é dos meus mapas favoritos, não. Geralmente eu jogo de DMR, inclusive, nele. Tentar jogar de STG hoje. Eu vi outro cara ali em cima. Tentar pegar esse otário aqui primeiro. Boa. Killzinho honesta. E aí na frente, ó, brother. Eu não vou ficar paradão, senão o HS vem, né? Básico. Básico e simples. Ah, vou pegar o flanco aqui, então. Não tem ninguém por aqui. Vou tentar pegar o flanco. Não sei de nada, mano. Bom, aqui na B tem gente. Calma, deixa eu vir por aqui. Dá uma bisoiada. Ninguém. Tá. Então deve estar aqui pra frente. Eu não enxergo merda nenhuma. Vou estar embaixo também, né? Embaixo também é bandeira. Aqui mesmo ele não tá, cara. É, tá lá no low ground. Ô, beleza. Faço todo o avanço pra quê? Pra nada. Eu vou ali, velho. Eu vou ali. Pular aqui, ó. Aqui direto da Pai, né? É, dá mais o cara... Ó, tem mais uma bomba. Não é tu. Não é tu. Opa. Nossa, mano. Eu acho que eu ia ganhar essa. Se bem que ele acertou o HS. Mas eu acho que outro cara me acertou junto. Bom, vamos recuperar a D aqui, ó. Essa daqui também tem dois andares. O mate foi ali. Vou tentar ajudar esse querido aqui. Não, pensei que ele ia morrer, mano. Pensei que tinha morrido, time. Da onde, cara? Dali de cima ou foi aqui pertinho? Acho que o teammate pegou a kill nele. Caralho, velho. Do nada, meu querido, do nada. Bom, deixa eu me rushar aqui, ó. Parece aí, rapaziada. Se tiver de sniper, eu tô lascado, ele tá de sniper. Então eu não vou ficar aí, velho. Tá com aquela mira 6x básica, só mirando ali. Vou tentar avançar, nós se vê no movimento, velho. Tem um cara por aqui, velho. Ó, tem um otário aqui. Sniperzão. Tranquilo. O outro me viu. Boa, boa, time. Tem mais um. Calma. Ah, eu tô sem... Boa. Tem mais, tem mais. Boa. Estou gameplay, então. Vem comigo. Estou gameplay, rapaz. Dá tempo de eu ter recarregado ali, mas não sei porquê, mas eu queria jogar de pistolinha. Boa, nascendo aqui com o brother, que tem um monte de gente por aqui. Tentar fazer um movimento com ele. Pegar o flanco mais uma vez. Toma conta da retaguarda aí, meu bom. Ah, é da frente que tá vindo os tiros. Da frente e dali também, ó, do outro lado. Ah, puta que pariu. Como é que tu tá me vendo, cara? Eu tenho sniper nessa merda. Vem comigo, vem comigo. Foi tu que me matou da outra vez lá de KE7, né, pilantra? Minha vez, rapaz. É minha vez. Opa. Time. Pistolinha, tu quer? Do you want the pistol too, my friend? I got the pistol for you, my friend. Tranquilo. Ó, o teammate quase morre na bombinha. É, se quiser pegar aí, eu não sei se tem gente aqui na... Marcando a rapaziada. Vou pegar a vida. É aqui que tem a vida? Ah, é lá pra frente, né? É aqui que tem ninguém, não. Foi diretaço. Eu vim diretaço aqui, ó. Tô vendo no mapa ali em cima. Só que tá muito longe, ó. Tá longe, mas... Pega aqui, ó. Que beleza. Tem que ter o tanqueiro, né, velho? Tanqueiro é básico, é simples, tem que ter. Caralho, teammate, tu só vive deitado, mano. Essa bandeira é nossa. Tem gente pra lá? Não tem ninguém aí, louco. Bandeira do time inimigo tá tudo pra B aqui, ó. Pra A do outro lado ali. E a C também, ó. O cara tá mirando pra única bandeira que é nossa. Tem um cara em cima. Ou embaixo, pera. Aqui. Fiz merda. Vou morrer, não. Vai morrer, morreu, otário. Tá de SMG. SMG é difícil de jogar nesse jogo. Só no close mesmo. Não que não mate rápido, elas matam rápido. Só que, sei lá, velho. É difícil de jogar de SMG nesse jogo. Por isso que eu não jogo. No começo eu até jogava, quando eu jogava mais TDM. Só que eu parei de jogar TDM. Tem cara em cima ali. Ou ele tá no mesmo nível que esse brother. Não sei. Quero movimentar. Mas eu tô ligado que o tanque tá por aqui. E também tem um poderoso, né? É pedroso, na verdade. É o Great Pedroso. Achei ter visto alguém ali, hein? Calma que eu já volto. Opa. Escutando muita coisa movimentante aqui, velho. O que eu gosto no BF5 é que ele é acelerado. Eu consigo rushar. Sem tanto medo de ter um cara intocado. Porque se o cara tá intocado, eu consigo virar e matar ele várias vezes, tá ligado? Apesar do time to kill ser bem rápido, a movimentação do personagem é muito acelerada também. O boneco vira, se movimenta, mira, recarrega, faz as paradas aceleradas. É algo que me anima no jogo. Deixa eu ver aqui. Olá. Ah, não é. Pô, mano. O teammate morreu ali, eu tomei snipada. Agora ferrou. Ferrou porque eu tô tanto spotado quanto sem vida. Vai subir? Ali, ó. Quase 95. Só pegar a kill aí, mano. Isso aqui é nossa. Nossa kill. Nossa kill, rapaziada. Cara, ainda acertei a HS. A mira tá dançando um pouquinho. Aquela mira marrom menos, sabe? Pô, mas beleza, que agora tem até tanqueiro, bazuqueiro, sei lá o que que tem. Morri. Agora morri. Só se o cara pinar todos os tiros. E ele vai. Porque o bicho tá... Precisou de outro pra matar. Caralho, quanta gente aqui, mano. Tá doido. Os caras estão na base, nossa. Pega essa kill aí que eu confio. Sempre confiei em você. Em você é em que eu confio, rapaziada. Ó. Ali. Tá meio bosta os botões de spot aqui. Mandou fumacinha, mano. Eu não sei se é inimigo ali, se não é. Sei lá. Boa. O importante é que conseguiram reviver. Quando o time joga bem, o time joga bem. É, isso aí não deu certo. Vamos movimentar, rapaziada. Movimento, né? Pego as kills lá na frente. Tem que vir na C também, ó. Recuperar a C. A C é meio complicada de rushar. Ela tem bastante lugarzinho de defesa, tá ligado? Os head glitch, as janelinhas. Mas vamos ver aqui o que a gente consegue fazer. Boa, time. Bom, tá, tem uma galera aqui, né? E a brothers. Acaba tão rushando bem do meu time aqui. Eu vi o cara já. E ainda assim eu morri. Tu vai de SMG. Tá aí, aí embaixo, ó. Tu consegue pegar. Aquele tá de médico. Ele já healou. Linda. Se reviveu, eu pego a fight. Boa. Reviveu. A fight é nossa. Boneco. Tá, voa. O boneco é diferente. Aprendeu a voar. Vou correr aqui. Pera aí. Rapidinho. Ah, beleza. Maravilha, maravilha. Da onde? Achei. Olá, Marilene. Te achei, meu bom. Quando eu te achei é diferente, né? Aí a trocação muda um pouquinho a rota, pera. Quem vai mudar a rota aqui sou eu agora. Agora eu vou evitar um pouquinho ir por ali. Ah, não adianta, cara. É 200 bazucadas a média pra matar um tanqueiro nesse jogo. O cara tá ali, ó. Nossa, acertei bem. Só finalizar, time. Acho que era pra mim ter matado ele, só que varou tudo a parede lá e perde dano. Let me move. Opa, tem tanque aí? É tanque? Não, não é tanque não. Já vi o que que é. É aquilo ali. Arma fixa, né, rapaz? Arma fixa é difícil, né, não? Por que você tá fazendo esse movimento todo? Cara ali na ponta. Mano, eu não quero avançar de qualquer forma aqui. Eu tô meio que solo, eu não sei onde os caras estão. Ó, um otário ali, ó. Dá pra pegar kill. Peguei, boa. Tô acertando os caras atrás dos bagulho, mano. Daqui a pouco os caras me xingam. Não seria a primeira vez. Não seria a primeira vez. Nossa senhora. Control of recoil is the name. Control of recoil. E aí, mano? Calma, eu tinha visto mais um aqui ou era coisa da minha cabeça? Não sei, eu sei que minha munição tá acabando. Deixa eu pegar a tua munição aí, meu bom. Obrigado. Pegar umas balinhas já ajuda. É, aqui mesmo não tem ninguém. Pegou uma vida. Mas ali tem munição. Chegou, chegou alguém. Tá pra cá, né? Tá pra lá. Ih, tem tanque ali. Ainda bem que eu não consegui nascer. Inclusive o nome do teammate é tanque também. Vamos ver que tanque é mais forte, né? Caralho, de novo. Ainda bem que eu não consegui nascer, que o tanque ainda tá ali. Vou nascer aqui, ó. Nascer. Pô, pegaram aí também. O time inimigo tá muito bem nessa partida. O time tá com dificuldades de manter aí os objetivos. Vamos aqui na E, então, na D, então. Pera, manda a granota ali. Certeza que vai pegar pelo menos umas 2 kills. Só que tem sinalizador, cara. Toma ali rapidinho. Mandar aquele reload que o cara já sabe que eu tô aqui já. Lá do outro lado, ó. Em peso, rapaziada. Ali, ó. Muito longe. Deixa eu motifar. Subir aqui. Ninguém. Opa, salve, amigo. Tu de novo, né, cara? Tu ganhou aquela fight de mim, eu não esqueci mais teu nome. É o Marinho com 2M. O grande Marinho com 2M. Deixa eu me ver aqui. Cara, aqui não é um bom lugar pra me jogar assim. Vou movimentar aqui, vai. É que os caras estão com as bandeiras lá da frente, então eu não sei se vai ter alguém por aqui. A não ser que o cara queira jogar recuado mesmo. Mas não tem... Pega aí o esquema. Não tem motivo pro cara tá por aqui. Apesar de que chegou alguém na B. Pode estar pelo low ground lá. É provavelmente onde ele tá. Deixa eu ver aqui. Boa. Ah, de novo essas bombinhas, cara. Esse bicho não cansa, não. Calma, eu vou pegar o flanco na D. É isso que eu vou fazer. Perdemos a D de novo. Voltaram ali. Control of recoil is the name. Salve, parceiro. Mais alguém? Flancozinho honesto aqui? Opa, tem um sniper, né? O sniper tá na gameplay, eu vi o amiguinho. Nossa, não, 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 não. Não, mano, perdi pro Marinho com 2M. Agora sim, perdemos todos os objetivos. Estamos só com a base, quase. Pô, agora pra movimentar vai ser difícil, velho. Ó, o tanque tá ali, os snipers estão lá na frente. Tem uns caras avançandinhos aqui também. Caralho, mano. Ô, tomei sniper. É isso. Ficamos aí com 33 kills. Espero que vocês tenham curtido. Deixa um comentário que ajuda por demais. E eu vou ficando por aqui, então. É nóis, até o próximo vídeo. Até mais. Fui!